Olá pessoal, estamos aqui para mais uma aula nessa semana. Hoje o nosso tema é População Brasileira. Agora nós vamos tratar do capítulo 3, pessoal. Nós vamos começar a partir da página 46, tá bom? Nós não vamos pegar essa parte inicial do capítulo. Mas antes de passar para o capítulo 3, pessoal, eu vou passar só a correção da atividade da última aula, que foi a questão lá das pirâmides etárias. Na questão eu apresentei uma pirâmide, uma imagem do Brasil e algumas pirâmides etárias por estado, e se fazia uma pergunta qual é que a região que iria demorar ocorrer essa transição demográfica, né? Qual região que apresentava ainda a pirâmidezinha, ainda naquele formatozinho tradicional realmente de pirâmide. E o item correto é o D, pessoal. A segunda questão é... O item correto é o B. Não lembro agora o enunciado. Eu lembrei da primeira, não lembrei da segunda. A terceira questão vai falar sobre bônus demográfico, pessoal. Era simplesmente para vocês falar da importância do que é a definição de bônus demográfico, segundo já estava lá no livro didático de vocês. O primeiro conceito que a gente precisa identificar, pessoal, e analisar direitinho, é a explosão demográfica. Eu vou falar um pouco rápido, pessoal, porque o nosso tempo, lembrando, ele é resumido. Então... Explosão demográfica é quando ocorre, pessoal, um crescimento muito grande da população em determinada área, região, cidade, país, enfim. No caso do Brasil, isso ocorreu a partir da década de 30 e década de 40. Nessa faixa aí, pessoal, ocorreram algumas ações do Estado que modificaram o comportamento do crescimento populacional. Mas... daqui a pouco a gente vai abordar isso mais precisamente. Por enquanto, só falando da explosão demográfica, eu trouxe um exemplo de uma matéria aí da super interessante da editora Abril. O trecho dessa matéria diz assim: São Paulo terá deixado de ser uma acanhada cidade de 240 mil almas em 1900 para ascender à condição de segundo maior centro urbano do planeta, com 24 milhões de habitantes, o que representa um crescimento de colossais 9.900%. E São Paulo é só um entre dezenas de casos de igual porte. Então é só para vocês terem noção do que é explosão demográfica, é um crescimento muito absurdo da população. Seguindo, pessoal, quais são as causas dessa explosão demográfica no caso brasileiro? Eu vou explicar rapidamente. A partir da década de 30 e 40, a área de saúde no Brasil, né, principalmente o Ministério da Saúde, começou a desenvolver programas para combate de epidemias, e ocorreram, no caso, avanços em assistência médica e hospitalar exatamente para combater essas epidemias. Houve melhoria, então, nos sistemas de saúde. E o que aconteceu, então, pessoal? As pessoas de mais idade começaram, então, a viver mais. É o quê? Melhoras na expectativa de vida, enquanto que a natalidade se mantém. Isso quer dizer, as pessoas idosas passam a viver mais por ter mais assistência médica e hospitalar, enquanto que as taxas de natalidade, o número de nascimentos, que continuou crescendo. Então, a taxa de crescimento vegetativo, no caso do país, houve uma explosão. Por quê? Continua nascendo muito, e as pessoas que morriam a certa idade agora estão vivendo mais. Então, a população explodiu em crescimento populacional. Seguindo, pessoal, queda do crescimento vegetativo brasileiro. Houve uma explosão e na década de 70 houve uma queda, um controle desse processo, dessa explosão demográfica. A partir de quê? O que aconteceu? Vamos entender o que aconteceu. O declínio agora foi das taxas de natalidade. Então, eu disse para vocês que lá na década de 30 e 40 as taxas de natalidade se mantiveram. Agora, na década de 70, ocorreu alguma coisa que as mulheres passaram a ter menos filhos. E o que foi, pessoal? Mulheres no mercado de trabalho, a partir da atividade industrial. A indústria passou a observar a mulher como fonte de lucro. Poderia pagar menos para as mulheres. Então, muitos homens foram dispensados, inclusive mulheres foram agregadas no mercado de trabalho. Elas passaram a ter carreira profissional, elas passaram a viver nas cidades, passaram a estudar talvez também um pouco mais. E nisso tudo, a taxa de natalidade vai caindo, porque essas mulheres começam a ter outras perspectivas e não apenas estar numa casa para ter filhos e etc. Né?
Outra ação, no caso agora do governo, foi o planejamento familiar desenvolvido pelo Estado, pessoal, através de campanhas de distribuição e conscientização do uso dos métodos contraceptivos, preservativos, pílulas anticoncepcionais, etc. Tá bom? Nesse caso, o crescimento natural do país passou a cair. Temos um exemplo aí em 1950, a taxa de crescimento ao ano do Brasil era de 3,6% ao ano em 1950, e em 2010 isso caiu para menos de 1%. Seguindo, pessoal, estrutura etária brasileira, estrutura etária da população brasileira. Temos esse gráfico aí mostrando quatro recortes. Em 1980 nós tínhamos uma pirâmide etária realmente pirâmide. Em 2000 a pirâmide começa a se deformar em sua base, a alargar no meio. Em 2010 esse processo aumenta ainda mais, começando aí o nosso bônus demográfico. E a perspectiva nesse caso aqui para 2020, que é o ano que a gente está, né, você vê que aumenta ainda mais o meio da pirâmide, ou seja, aumenta mais o bônus demográfico, né, que a gente já estudou na aula passada. Seguindo, pessoal, o nosso capítulo ele finaliza falando sobre a formação da população brasileira e movimentos migratórios. Gente, veja que eu estou correndo para a gente dar conta aqui do nosso conteúdo. Bem, a primeira imagem que eu coloco aqui são essas duas obras de arte de Tarsila do Amaral, que é a Operários, a primeira imagem, Operários, mostrando aí a diversidade da população brasileira, além da inserção da indústria, né, a atividade industrial que está logo ao fundo dessa primeira imagem. E na segunda imagem nós temos a obra de arte Segunda Classe, também de Tarsila do Amaral. Nós vemos a questão dos movimentos migratórios, né, uma família viajando, uma locomotiva de trem logo ao fundo. Mas o assunto da nossa aula, pessoal, vai tratar dessa miscigenação do povo brasileiro inicialmente e se seguiu, né, pela história do Brasil. Nós fomos formados por três bases para a formação, né, vamos dizer assim, do povo brasileiro, que são os povos indígenas que já haviam aqui. No caso do livro de vocês, dá mais detalhes do que eu estou falando, eu estou sendo bem breve. Nós tivemos os portugueses, que são os colonizadores, e os povos africanos, que foram os escravizados e trazidos para o nosso território, né, para trabalho forçado. Os movimentos migratórios, pessoal. Na metade do século XIX, vieram espanhóis, italianos, alemães, eslavos, além de outros, asiáticos, outros povos de outras regiões para trabalhar no país e até povoar o nosso território, tá bom? Bem, migração, pessoal, migração é qualquer movimento populacional, ou de saída ou de entrada em uma determinada região. Vamos ao conceito, emigração, emigrar é sair, movimento de saída de algum lugar, e imigração é o movimento de entrada. Bem, os primeiros movimentos migratórios no Brasil, pessoal, em 1988, pessoal, quando houve a libertação dos escravos, houve uma abertura de mercado para outra mão de obra, já que os fazendeiros não queriam a mão de obra escrava, mas era dispensável, né, já que eles foram libertos e tal, e eles não queriam então mais essa mão de obra. Então acabou que a lavoura cafeeira, principalmente na região sudeste do Brasil, foi um fator de atração para essa população. Aí foi aonde vieram aqueles que eu já citei anteriormente, pessoas vindo da Espanha, da Itália, da Alemanha, Japão, principalmente para essas regiões sul e sudeste do Brasil, tá bom? Então, os movimentos imigratórios de entrada. Agora vamos aos movimentos emigratórios de saída, pessoal. A partir das décadas de 1980 e 1990 no Brasil, com as sucessivas crises econômicas que o país passou a viver, muitas pessoas passaram a sair do Brasil para trabalhar em países como Estados Unidos, Japão, Canadá e vários outros países da Europa, como Portugal, Espanha e Inglaterra. Fora do Brasil, supõe-se que nós tenhamos cerca de 4 milhões, calcula-se que tenha 4 milhões de brasileiros, tá bom? Essa migração passou a funcionar no retorno a partir das décadas de 2000, quando o mundo passou a viver uma crise econômica, né, em 2008. A crise é aquela bolha imobiliária que deflagrou-se lá nos Estados Unidos. Então, essa população que vivia fora do Brasil passou a retornar. E os movimentos imigratórios da atualidade aqui no Brasil? Quais são as pessoas que estão entrando no Brasil atualmente? Pessoal, são principalmente bolivianos, angolanos, senegaleses, além de haitianos, muito por questões de quê, pessoal? Conflitos militares, por conflitos
no caso dos sírios e palestinos, né? Conflitos militares ou desastres naturais ou conflitos políticos, tá bom, pessoal? E para finalizar, movimentos migratórios internos aqui no Brasil. Bem, só aqui no Brasil, pessoal, nós tivemos movimentos migratórios a partir da década de 50, principalmente, com um movimento muito grande, onde o quê? As regiões Nordeste, Sul e Sudeste do Brasil passaram a funcionar como repulsão populacional. Repulsão, pessoal, lá é expulsar mesmo, né? É não haver perspectivas de trabalho e de desenvolvimento da economia em determinadas locais do Brasil, determinadas regiões do Brasil, e essas regiões passam a expulsar sua população. Essa população é obrigada a sair de suas regiões para trabalhar em outros locais. Você vê que Nordeste, Sul e Sudeste, no caso de Sul e Sudeste, funciona tanto como atração como repulsão populacional. Por quê? Porque na sequência do livro de vocês vai citar assim, ó, principais polos de atração populacional: Sudeste, novamente, Centro-Oeste e Norte. Ou seja, a região Sudeste, pessoal, em alguns estados vai funcionar como polos de atração, como São Paulo e Rio de Janeiro, e em outras regiões de repulsão. Uns atração, outros repulsão. Quer dizer, uma região ela é muito vasta, ela não vai ser homogênea, todos iguais em um mesmo movimento populacional. No caso do Nordeste, quais fatores de repulsão nós temos aqui, pessoal? Falta de trabalho, emprego para todo mundo, falta de perspectiva de vida para as pessoas, ausência de opções de lazer, etc. E quais são os fatores de atração de São Paulo e Rio de Janeiro, por exemplo? Tem trabalho para muitas pessoas, não estou dizendo que tem para todos, claro que existem desempregados também lá, mas existe um contingente maior, uma oportunidade muito maior para os trabalhadores dessas outras áreas, Nordeste, Norte, etc. Tá bom? Eu espero que eu tenha explicado assim, ou foi uma correria muito grande, porque para dar conta de todo esse capítulo, já que na próxima aula nós precisamos passar para uma outra unidade, tá bom, pessoal? Em qualquer dúvida, devido eu ter falado muito rápido, vocês podem estar esclarecendo comigo no meu privado, aí ou então lá no Google Classroom, tá bom? Obrigado e até a próxima.